Bom, agora eu vou pedir para o meu intérprete falar um pouquinho aqui. Primeiro eu quero pedir para todos acessarem novamente o glossário, nosso sinalário, que está lá disponível no AVA. E lá vocês podem relembrar todos os sinais dos materiais escolares, dos graus de escolaridade, lembrar um pouco da história que eu contei para vocês também. Vocês podem assistir novamente essa história. E contar, saber mais um pouco da minha vida, mostrar a minha trajetória na escola, o atraso que eu tive por conta da falta de língua de sinais na escola, sendo obrigado a aprender a falar nessa época. Então, é bom vocês acompanharem isso novamente, até o meu mundo de descoberta da língua de sinais. Eu tive acesso à língua de sinais só com 13 anos de idade. E foi aí que eu comecei a aprender, me entender como gente e poder me desenvolver. Então, agradeço muito a todos os surdos, a comunidade surda que me propiciou isso. Também quando eu mudei aqui para São Paulo, as pessoas me ajudaram muito a desenvolver mais a língua portuguesa, a aprender as palavras, coisas que eu não sabia, que eu não tinha aprendido ainda na época da escola, porque eles só trabalhavam a oralização, queriam apenas que eu aprendesse a falar. Então aqui eu tive acesso a isso, ao outro mundo, à língua portuguesa e a outras coisas. Então, agora que eu estudo letras libras, continuando, e quero ainda me aperfeiçoar mais, me formo esse semestre, minha segunda graduação em letras libras, depois quero ir para pós-graduação, mestrado, tomara que eu consiga chegar lá. Eu lembro que alguns de vocês ficaram preocupados com relação ao alfabeto que eu mostrei aqui de outros países, né? Nossa, eu tenho que aprender do Brasil ainda, tenho que aprender de outros países? Mas não, não é necessário. Eu só mostrei para vocês entenderem a diferença das línguas de sinais. Entender que cada país tem sua própria língua de sinais. Mostrei aqui um pouco da língua de sinais francesa, da língua de sinais britânica, da americana, só para vocês saberem mesmo. Então não precisa decorar. Outra coisa que eu queria falar para vocês é a questão que a gente viu muito no chat, alguns professores falando sobre surdo-mudo. Esse termo não é um termo correto. Os surdos não são mudos. Mas por que que as pessoas atribuem isso? Porque o surdo não costuma falar. Eles usam a língua de sinais. Mas eles não têm nenhum problema, nenhuma patologia nas cordas vocais que o impeça de falar. Na verdade, a maioria dos surdos, eles usam o sinal. Alguns conseguem ouvir um pouco, alguns conseguem até falar muito bem, tem uma variedade enorme de surdos. Mas isso a gente vai explorar ainda mais nas próximas aulas. Foi muito bom estar com vocês e tchau, tchau.